Certamente deles era fugirá, desesperadamente vão me dar perdão. Durante 5 meses só se ficarão, e quando tem a sexta vez eu vou brincar. 300 milhões de anos de fé, são eles cavaleiros da destruição. A tua pensamento na população. E quando o sétimo anjo tocando de trombeta, olha o céu, destruiu o reino do mundo, e a nosso Deus Jesus Cristo, e ele reinará para sempre. E de 24 anos não aceitamos, em seu plano de Deus, se prostrarão em seu rosto, e adorarão em espírito e em verdade. Não quero estar aqui para nós apenas tocar, não quero estar aqui, eu quero estar com o Senhor. Eu vou me preparar, a vida eu vou ficar, eu vou estar aqui, eu quero estar aqui. Ei, não quero estar aqui. Meu Deus, carregado.